Até a rua General Osório. Tá tensa a situação aqui. Operação na Cracolândia. Vou falar pra você, essa rua Santa Virgênia, que aqui estamos cruzando. Pra lá é a loja de eletrônicos. Aqui nós vamos pela rua General Osório. A General Osório nasce aqui exatamente na Praça General Osório aqui, no Hotel Piratininga. Eu tô ofegante porque, cara, fui carregar uns fardos aí. Eu vou mostrar pra vocês a rua General Osório. Aqui estamos na esquina com a rua, olha essa, que é a Avenida Rio Branco. Essa é a Avenida Rio Branco, esquina. Pra direita vai pra Marginal Tietê. E da esquerda sai lá do Largo Paissandu. Seguimos por essa General Osório. Para a direita, como eu disse, ali é a Praça Princesa Isabel. Aqui para a esquerda, mais ali à frente está a Avenida Ipiranga. E a Praça, o Largo Paissandu. Aqui é a Rua das Motos. Para você que quer comprar pés de moto, Rua General Osório. Aqui é a Rua Guanazes, primeiro cruzamento da Rua Guanazes. Tá vendo? Motos à esquerda. Aqui na principal, que é a Rua General Osório, a mais conhecida. Só motos, peças novas, usada. Loja também de novas, usadas. Essa rua aqui, primeira aqui, é a Conselheiro Nébias. Para a esquerda vem lá da Avenida São João. E para a direita acaba aqui na Avenida São João também, cruzando pela Duque de Caxias e tudo mais. Aqui é a Rua Barão de Limeira. Essa é a Barão de Limeira. Aqui temos a loja da Honda. Mais à frente tem a Harley Davidson, a loja da Harley Davidson. E essa é a Rua Barão de Limeira. Para quem não conhece o centro de São Paulo, esse é um grande centro de São Paulo. Seguimos em frente. Barão de Limeira para a direita acaba na Avenida São João. Da esquerda sai exatamente da Avenida São João. Olha a coincidência. É que a Avenida São João faz uma curva. E ambas começam e terminam na mesma. Um pouco parecido, né? Mas é o paralelo, vamos dizer assim. Bom, estamos aqui na... Essa próxima aqui é a Barão de Campinas. Barão de Campinas. Vamos cruzando agora a Avenida São João. Essa é a Avenida São João. Para a direita vai para a Zona Norte. Aliás, Zona Oeste. E aqui estamos no Vale do... Aliás, no Largo do Aroche. Não Largo do Aroche. Aqui é o Largo do Aroche. Aqui é a rua... fugiu o nome. Esconde... Fugiu o nome, é tanto nome para lembrar, não dá para lembrar todos. Bom, enfim, daqui a pouco eu lembro e falo para vocês. Aqui é o Largo do Aroche. Aqui à esquerda, a Rua do Aroche, mais à frente aqui. Para a direita vai aqui para o início da rua, o Avenida Duque de Caxias. Para a direita aqui vai para Amaral Gurgel. Vieira de Carvalho, lembrei agora, Rua Vieira de Carvalho, onde eu falei para vocês que lembraria. Enfim,